Fala galera, beleza? Juninho da Restec, vamos iniciar mais um vídeo aqui no canal, também num formato diferente, né? Nossos câmeras todos, um tá na Alemanha, o outro voltou a trabalhar. Aí agora tem que se virar também, tem que gravar, só mando pro Marcelo, ele edita, a gente vai subir nos vídeos. Vou mostrar um vídeo aqui legal para vocês sobre o carro do Enorme. Vou mostrar um pouquinho do carro lá. Esse carro a gente já tá um tempinho fazendo, né? Entre indas e vindas, para, sabe como que é as correria dele, a nossa, então a gente tinha dado uma brecada e agora a gente voltou aqui pro carro. Golzão aqui do Enorme. Já tá a parte mecânica 90% pronta aqui, né? Aqui tá apontado o coletor já tudo. Falta encaixar a turbina no lugar, que esse carro a gente vai mandar lá pro Lessan agora para fazer parte de escapamento. Mas antes disso, a gente vai fazer a montagem de uma barra de câmbio, que esse carro não tem, tá? Então, mecânicazinha completa montada no lugar. Agora a gente vai vir para a parte de montagem da barra, porque é importante que a barra já esteja montada, claro, né? Agora a gente vai mandar o carro fazer escapamento. Não tem como mandar o carro fazer escape se a barra não tiver no lugar, né? Até porque aí depois volta, põe a barra, tá pegando na barra e não sei o quê. Aí dá um pouco mais de trabalho. Vou mostrar uma barra bem bacana. O pessoal da WCS mandou pra gente, ó. Aqui, ó. Pessoal lá de Minas, não tiver enganado. Isso mesmo, ó. O Alex mandou, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É uma barrinha de câmbio bem completa. Tá vendo? Ela vem aqui com dois coxins. Aqui, ó, como que é feito? Fixação. Quadro e quadro, né? Ela vai assim no caso, né? Imaginando a posição da barra. Ó. Aí ele manda junto o suporte que vai no câmbio. Tá vendo aqui, ó? Esse suportezinho vai fixado no câmbio ali, né? No caso, ó, deixa eu mostrar aqui no câmbio para vocês, só pra vocês entenderem mais ou menos. Ó, tipo, ele vai aqui assim, ó. Certo? Encaixado no câmbio. E aí a barra vem e prensa ela de frente aqui, ó. O que eu achei bacana nesse kit deles? Eles mandam mais um outro suporte auxiliar, se quiser fazer uma outra fixação na frente para amarrar um pouquinho mais a barra, mas como o nosso carro aqui é um carro de rua, não vejo tanta necessidade, né? Vem mais dois L's. E aí eles vão vir aqui, ó, tipo nessa parte lateral. E aí, digamos assim, faz um sanduíche aqui, né? Que a gente fala. Apertar um contra o outro. E outro diferencial bacana que eu falo para muita gente, cara, que eu acho legal de ter, de mandar, ó, a arruela e os parafusos corretos, tá vendo? Isso aqui, meu, faz a gente ganhar um tempo. Por quê? Obviamente, como eu vou colocar esse espaçador aqui no câmbio, né? Essa fixação, eu vou precisar de um parafuso maior, certo? Então aí a gente não tem que parar o serviço, né? Por quê? Porque já tem tudo. Quer dizer, ah, não, tem que ir na casa de parafuso, comprar os parafusos. Não, ele já manda completinho, ó. Parafuso, porca, arruela. Aqui, ó. Também onde vai fixado. Então, tudo isso, né, ó, garante aí, tipo, vamos dizer assim, facilita bastante nosso trabalho. Então, agora a gente vai fazer a parte da montagem. Vamos encaixar a barra no lugar lá, ver como que fica. E aí eu mostro pra vocês. A gente já fez um vídeo bacana sobre barra de câmbio aqui, mostrando outro modelo, né, que é fixado direto no câmbio, direto no quadro. Porém, para um carro de rua, eu acho que esse sistema aqui fica melhor porque diminui vibração, né? No caso aqui, ó, como a gente tem os coxins, isso aqui tira a vibração interna, né? Que às vezes acaba passando para a carroceria. Aqui vai usar na bucha original, então ele tira bastante parte de vibração do conjunto do motor, porque fica aquele barulho natural, né? Você tá com ferro ali, vai vibrar dentro do carro. Então, vou mostrar para vocês agora, vamos montar a barra, depois eu mostro como que ficou no carro. Bom, mostrar aqui, ó. Então, a gente já fixou a barra, né, ó, tá montadinha lá embaixo. Vou mostrar para vocês como que ficou montada no lugar. Vou tentar mostrar aqui por baixo, fazer um malabarismo. Vamos lá. Ó. Para ver aqui, ó, mais ou menos. O carro tá no macaco. Já tava até no chão. Ó, barra fixada, tá vendo? Ela vai. Esses suportes aqui, ó, né?
preso no na bucha, né? Vai parafusado no câmbio, ó. Esses quatro parafusos que fixa no câmbio. Aí, obviamente, preso aqui no quadro original. E aí preso nos coxinzinhos que vem direto na barra. Então, até assim, questão de montagem é bem simples de ser feito, né? Bem facinho de montar, ó. Não deu muita novidade. A gente já vai acabar de colocar esse parafuso aqui que a gente acabou tirando. E tá no jeito. Bem, parte de montagem, assim, vamos dizer em si, bem simples. Deixa eu sair daqui de baixo. Ficando velho já. Questão de coxinha, a gente usou coxinha do motor original mesmo, né? Pra acertar as alturas direitinho. A gente acaba mudando, tirando aquela chapa que vai aqui, que segura o filtro. Tem que tirar ela fora, senão provavelmente pega na turbina. Reposicionar algumas coisas, mas fica até que simples, vai. Vamos dizer assim, questão de montagem. Às vezes parece um pouquinho complicado, mas não é não. A gente, como vocês viram, deu pra ver lá embaixo, ó. A gente inutilizou, acaba que não usa mais o coxinho original do motor, né? Do câmbio. Não precisa estar usando o coxinho original. E aqui ele fica o motor na posição, né, original, né? Não, não altera a posição do motor, fica na posição originalzinha assim até para não perder questão de posição de motor, coxinha, etc. Então fica um negócio bem mais prático. E aí é uma coisa legal, então por isso que é importante, a gente tem que ter esse tipo de barra, esse tipo de fixação. Para garantir, né, tudo preso. No caso, assim, igual não é um carro de extrema potência que a gente vai estar usando aqui, mas é um carro de rua com uma potência legal, né, um carrinho aí para tirar uns trezentinhos de roda aí, acredito eu. Mas tem que ter essa parte segura, o negócio tem que ser bem fixo, bem amarradinho. O carro tem que estar tudo certinho no lugar. Até baixar ele aqui, tá pronto. Agora a gente vai só encaixar o tubo no lugar. Eu vou mandar o carro para direção para fazer a parte de escapamento, né? E aí a gente, enfim, finalizar esse carro, né? Ficou um tempinho parado nele, mas agora tá tudo caminhando. Então, fica uma dica aí para você tá montando o carrinho, põe, cara, coloca lá uma barra de câmbio. Eu acho que é bem válido assim, garante muito a fixação do conjunto, porque o que acontece muitas vezes? Ou ele acaba quebrando o coxinho ali do câmbio, ou ele trinca o suporte que vai no câmbio, né? Ele vai no suportezinho. Deixa eu ver se tá aqui ainda. Tipo esse aqui, ó. Esse suporte aqui, ele acaba trincando bem. Quer ver, ó? Aqui assim, ó, ele trinca bastante. Você vê a diferença do coxinho, né? O coxinzinho de borracha aqui, bem, bem fraquinho. Mas é isso aí, pessoal. Mais uma dica aí de peças, de coisas que a gente acha, julga interessante estar usando nos carros. Eu acho que dá uma segurança legal, fica tudo mais firminho, numa posição legal, não passa tanta vibração por ter essa questão dos coxins. Então, para quem quiser, ó, procura aí, o pessoal da WSC. Barra bem legal de usar, fácil instalação também, fica bem bacana. Então, bora acabar o carro agora.